Bom dia, sou o Ricardo Alves e a desafio do CAI vou fazer uma apresentação sobre boas práticas de programação em .NET. Eu já venho a assistir às reuniões já há algum tempo e alguns meio do ano para aí o CAI lançou um desafio de vir fazer uma apresentação sobre boas práticas de programação em .NET. Eu aceitei e pronto. Agora estou aqui a fazer essa apresentação. Então, vou começar por uma breve apresentaçãozinha. Sou licenciado do ISEL, do Instituto Superior de Engenharia de Lisboa. Tenho mais de 4 anos de formação, de experiência profissional. Destes pouco mais de 4 anos, metade estou envolvido num projeto internacional, que é o Fly.com, é o portal de pesquisa de voos. Este portal, equipa de desenvolvimento, tem um tamanhozinho já considerado. Não é pequeno, não é grande, é cerca de 9 pessoas de desenvolvimento só em .NET, da parte que me diz respeito. Ainda existe mais outra equipa para a parte de UI. Eu não trabalho na componente UI, trabalho só na componente de integração com providers que nos dão os voos. Nós apenas recebemos a pesquisa, disparamos para vários providers, pegamos nos dados, quase uma espécie de solução. No caso, isso tal não era uma solução para o nosso problema, por isso fizemos uma coisa aqui. Portanto, fizemos desde o início, tivemos sempre uma preocupação também com os bons práticos e com o código feito, tendo sempre em consideração que a equipa havia de crescer. Era necessário eles terem a introdução deles no projeto, não podia ser muito. Ora então, a agenda. Nesta apresentação, eu vou focar três pontos. A grande ideia é naming conventions, nomes, tudo e mais uma coisa que nós usamos quando estamos a programar, classes, interfaces, métodos, tudo. Vou falar um bocado disto. Vou falar também de práticas de coding. Vou falar de alguns princípios de boas práticas, esses princípios conhecidos que nós deveríamos usar, nem sempre usamos, mas deveríamos. E por fim, vou falar de boas práticas no desenvolvimento de testes unitários. Ora então, naming conventions. Os objetivos que as naming conventions têm. Nós adotamos uma naming convention, é sempre o código ajudar. Nós, quando fazemos o código, temos a comunicação sobre o que é que ele deve fazer. As naming conventions, o que vêm ajudar é não só eu reconhecer essa intenção, como qualquer outra pessoa que esteja no meu projeto, olhando para aquilo, também reconhecer essa intenção. O código ser mais claro e objetivo e nós, ao tratarmos nas naming conventions, temos sempre meio caminho andado para a documentação, pois ajuda muito nós olharmos para o código e imediatamente reconhecermos que esta variável é suposto ter esta entidade, ou este método que estamos a chamar é suposto fazer isto, porque o nome é claro, e quando estamos depois a fazer a documentação também fica muito mais simples, pois o próprio código é mais simples. Ora então, naming conventions, a nível da indústria, há muitas empresas que têm as suas próprias naming conventions. Varia um pouco num sítio ou noutro. Eu vou-me focar principalmente nas que a Microsoft publicou sobre a plataforma .NET. Eles, ao desenvolverem a própria plataforma .NET, seguiram as naming conventions. Eles publicaram essas naming conventions e essas, eles têm naming conventions para tudo mesmo. Eles têm naming para aplicações de webforms, aplicações ASP.NET, ASP.MVC, o que for no ambiente C#, VB, o que for, qualquer linguagem. Desde que esteja em .NET, existe esta documentação online para qualquer pessoa poder chegar lá e consultar e usar. As grandes vantagens de nós usarmos estas que são publicadas pela Microsoft é que qualquer pessoa que depois vá usar as nossas aplicações facilmente consegue entrar nelas, reconhecer e trabalhar com elas. Porquê? Qualquer pessoa, nós
estamos aqui, somos developers.net e nós, 99% do nosso tempo, passamos em frente ao computador a desenvolver na plataforma .net. A nossa própria aplicação seguir todo o flow como no .net, como na framework já existe, é muito mais simples como uma pessoa nova que entra no projeto, olhe para estas coisas novas, consiga entrar dentro deste flow. Ora então, está aqui o endereço do URL, vai estar presente sempre nesta parte das Learning Conventions, onde vocês podem ir consultar. Esta página aqui, basicamente, vai ser um conjunto de links em que vai dizer Learning Conventions para classes, Learning Conventions para namespaces, Learning Conventions para o que for. Nós podemos entrar dentro de cada um deles, olhar para isso, ver o que é que eles sugerem, ver o que é que eles usaram dentro da própria plataforma .NET. Um remark, estas naming conventions aplicam-se apenas a interfaces públicas ou protected, ou seja, a tudo aquilo que eles estão a expor. Tudo o que é private, estas naming conventions não é o caso de dizer que não se aplicam, elas devem, devemos segui-las à mesma, mesmo que para a componente private. No entanto, não é obrigatório da parte deles, da framework.net, que dentro da componente private da framework, eles sigam estas convenções. Ora então, o que é que eles, de regra geral, nos dizem? Embora nós tenhamos as convenções de cada um dos vários tópicos, existem umas regras gerais que são aquilo que eles, os targets, ao criarem estas naming conventions. Entre essas regras gerais, as que eu faço a light, são estas. É escolher nomes facilmente legíveis e claros, não vamos ter nomes complicados, nomes que algumas vezes refletem mais o código do que propriamente a semântica. A ideia é usar sempre a semântica e dizermos o que é que este método vai fazer, não como vai fazer, algumas vezes, é mesmo o que deve fazer, o que vai fazer. Devemos dar sempre preferência à legibilidade sobre a brevidade. O que um exemplo disto é: nós não devemos ter medo de ter métodos com nomes grandes, desde que isso ajude na sua legibilidade. Algumas vezes podemos tender a ter nomes muito curtos, por diversas razões, mas esses nomes não serem tão legíveis. Uma pessoa que não esteja dentro do scope daquele código, olha para aquilo e que é isto, não faço a mínima ideia do que é isto, não sei o que é que devo usar aqui e o que é que não devo usar. Sempre nomes legíveis, podem ser grandes, mas é melhor ter um nome grande, mas que nós olhamos, sabemos o que é que devemos passar ao método, o valor é que devemos meter lá, do que algo que não sei o que é isto, vou ter de olhar para a documentação, vou ter de andar aqui a procurar no Google, vou ter de ir à net. É por isto que agora temos monitor widescreen. Exato. Isso também ajuda muito. A verdade é que também com o tempo, com resoluções maiores e não só, começamos a dar preferência a isso. Não usar underscores, hífens ou caracteres alfanuméricos nos nomes. Usar mesmo só caracteres, letras mesmo, nos nomes. Tentar evitar ao máximo ter de usar isto. Não usar abreviações como identificadores. Estas abreviações, entenda-se como nós termos algo como, em vez de usarmos o nome button, usarmos BTR. Termos um método que é show cancel button. O nome do método é show cancel button, não SHCML BTR. Que, se calhar, quem está a fazer aquilo olha para aquilo e diz: não vejo qual é o problema. Eu percebo perfeitamente isto. A pessoa que está ao lado, se calhar, até olha para aquilo, até consegue chegar lá, mas vem ali. Uma pessoa de fora olha para aquilo e diz: como é que eu meto para não mostrar o cancel button? Não sei, não tenho medo por isso, mas na realidade está lá isso. Aí, só para acrescentar aqui uma pequena coisa, que na minha experiência, tipo, o underscore, percebo a questão de não usar underscore, no entanto, em alguns casos, em particular, de testes, não de unidade, mas de especificação, o underscore acaba por ser útil, porque são nomes em que se descrevem. Ok. Quando o cliente é especial, deve ter desconto de 20% nos produtos marcados com você aqui? Nos testes unitários, e quando eu chegar lá e quando mostrar a demo, vão ver que eu uso underscores mesmo. Nos nomes de testes unitários, até acho, até vou recomendar isso como sendo uma boa prática para separar, porque o próprio nome do teste unitário não deve estar a agarrar, entre aspas. Vamos separá-lo por partes. Isso
ser faça como eu digo, não como eu faço. Qualquer naming convention é sempre fácil eu dizer e chegar aqui e dizer temos aqui as naming conventions, agora usem, senão bate-vos. Mas depois olham para o meu código e aquilo é tudo menos o que eu estou a dizer. Foi dentro do início do âmbito, isto se aplica. Abrir as portas. Abrir as portas, não só. Os testes sanitários não fazem parte disso. Não fazem parte da abrir as portas, mas os testes sanitários, algumas vezes ajudam a perceber algumas coisas da vida. Por outro lado, é uma convenção e convenções. Faz sentido quando seja necessário, haja exceções. Sim, convenção não é lei. É uma convenção, é algo que nós devemos seguir. No entanto, se sentirmos dor ao seguir, se calhar não é exatamente a melhor das ideias continuar a seguir com ela. Se calhar encontrar mais uns colegas, discutir e ver se realmente faz sentido aquilo ou não. Não há exceção à regra. Uma questão que eu achei piada, que é, eles dizem, só devemos usar acrónimos que sejam bem conhecidos. E aqui levanta-se a grande questão do que é um acrónimo bem conhecido. Bem, toda a gente sabe o que é XML, toda a gente sabe o que é HTML. No entanto, começamos a entrar por outras coisas, tecnologias mais recentes, e começam a surgir outros acrónimos que, se calhar, não são tão bem conhecidos. E levanta uma grande questão, que é, por exemplo, para as pessoas da Microsoft que estão a desenvolver a .NET Framework, quando é que devem introduzir um acrónimo ou não? E no livro que o Caio me recomendou, eles têm lá uma regra bastante gira, que é, no caso deles, eles referenciavam o motor da concorrência, mas eles fazem aqui para o BIM. Mas é diferente. Eu sei que a pesquisa é diferente, no entanto, continuo a achar que consegues os mesmos objetivos. Será que este acrónimo é conhecido ou não? Vamos ao BIM, metemos lá aquilo e vamos ver. Quais são os primeiros resultados? É o que nós queremos ou não? Se for, então é conhecido. Vamos usar isto. Se não for, epá, isto ainda não é popular. Vamos continuar a usar a regra. Vamos usar isto por sempre. Deixa-me só dizer isto. Eu estou a dizer isto não é com má intenção que vocês me interpretaram. FAT. Se procurarem no BIM, encontram o primeiro registro, provavelmente, é File Location Table. Se fizerem a mesma pesquisa, FAT, no Google encontram gordura. Ou seja, nota-se claramente qual é a direção de um e do outro. Os acrónimos são muito mais identificados no BIM. Por isso é que eu estava a conhecer. Mas o próprio tipo de pesquisa que os dois fazem também é diferente. Mas pode ser mesmo no BIM. Mas alguém usa o BIM para pesquisar? Essa não fui eu que disse. Mas pronto. Uma exceção, neste caso, é sempre quando são acrónimos de negócio, quando são coisas próprias do nosso negócio. Aí, podem ir ao Google ou onde for e podem ter sorte, realmente é uma coisa que todos nós conhecemos, está lá, mas de certeza que qualquer pessoa que esteja aqui, na sua negócio, na sua aplicação, usa o acrónimos que mais ninguém conhece, está sempre a explicar, mas para qualquer pessoa que esteja dentro disso, reconhece imediatamente. E então não há exceção à regra, neste caso. Outra coisa que eles dizem, embora nós devemos usar sempre nomes claros que indiquem o que é esta variável, o que é que ela contém, o que é que ela não contém, para o que é que pode ser usada, eles têm mesmo uma convenção para a exceção, que é, nos casos como, por exemplo, parâmetros, variáveis dos ciclos, como fazem o for each ou for o que for, existem sempre casos em que o nome da variável não é interessante, não tem valor nem semântico, nem valor como identificador da variável, do tipo que está lá. Não, estarmos a trabalhar mais o nome ou não, pouco nos interessa. É variável de ciclo, é algo que nós recebemos e chutamos para aqui. Pronto. E eles dizem que, nesses casos, estamos à vontade de usar item, value, um nome comum, não haverá problema. Outra coisa que muito importante, não usar Hungarian Notation. Não sei se vocês conhecem o que é Hungarian Notation, mas, de certo, que as pessoas aqui que têm um pouco mais de experiência profissional do que eu, se calhar já trabalharam
eu vou dar a minha opinião a este com isto. Ponto. Atualmente, com os IntelliSense, o Visual Studio e não sei o quê, torna isso desnecessário. Mas se eu abrir um documento de Notepad e eu olho para uma variável e eu não tenho noção que o lugar é estas, as naming conversions que nós estamos a falar aqui não foram pensadas para .NET afins, outras linguagens ou outras tecnologias, mas estão pensadas sempre dentro do ambiente de desenvolvimento da Microsoft, dentro do Visual Studio. E não só, no caso aqui, desta linha em particular, eles até dizem mesmo, isto publica-se ao pé de outra linguagem, porque hoje em dia são raros os casos em que tens ambientes de desenvolvimento que não têm mesmo IntelliSense ou alguém que já acha assim, que sabes logo que tipo é que é aquilo. Engine Notation era uma forma de darmos nomes em que prefixávamos os nomes com o tipo da variável. Se eu tivesse uma string nome, era str nome, por exemplo. Mas isto não é só aqui, até próprias classes. As classes eram prefixadas com C, para indicar que aquele tipo era uma classe. Se fosse uma interface, era um I. Que interessante. Embora eu siga aqui não usar o Gary Notation, existe uma reminiscência disto ainda hoje em dia, que é as interfaces prefixadas sempre com I. Para depois. Quando nós estamos a programar, quando nós definimos um tipo, dizemos I, qualquer coisa, sabemos logo automaticamente. Isto é uma interface. Pronto. O Gary Notation era para isto. Numa altura em que não tínhamos IntelliSense, em que o próprio, em que era uma boa prática para nós chegarmos para aí aos 80 caracteres por linha, entre aspas, e mudarmos para a próxima, era uma boa prática ter nomes pequenos também. Por causa de ser nomes pequenos, abreviados, uma das componentes era sempre dizer qual era o tipo dele. No caso do .NET, ou então. Essa forma de lembrar uma gira, porque eu, no sítio onde trabalhei, tinha que usar o Gary Notation, mas depois tínhamos lá variáveis, por exemplo, N, X, 4, 3 ou L. Sabíamos que era um número, mas. Sim, Gary Notation, para mim era completamente normal. É mais vale uma variável que me diga exatamente para que é que aquilo serve do que pôr um N ou um L. Até porque, principalmente, hoje em dia no Visual Studio nós temos o caso lá em cima e sabemos qual é o tipo. Não, IntelliSense, conseguimos ver logo os métodos lá dentro. Então temos toda a informação sobre a variável que depende só do seu nome. Só uma coisa. Mesmo quando estás a falar do código de interface, código que onde eu trabalho, muitas das vezes não usam um Gary Notation, tipo meter S ou STR ou o que seja, não me é útil. Mas vejo muitas das vezes, e é relativamente comum, criar label client name ou LDL client name. Parte visual. Exatamente a coisa. Tudo que é visual tem prefixo. Sabes que na parte visual. Mas prefixo ou sinal a usar muito. Porque é mais difícil. O control space. Embora a programação de 2010 era mais leitura, tinha esse problema. E então, só normalmente, talvez para a parte daquilo mais velho. É comum, então. Mas só para o uso de interface, tudo o resto é assim, se for às naming conventions, os web forms ou Windows forms, uma coisa assim, tenta procurar lá essa parte de como é que damos os nomes às variáveis de UI, eles de certeza têm lá. Não olhei, nunca olhei mais para isso mesmo. Mas, de certeza que eles têm alguma coisa a falar sobre isso. Não sou doido, é que eu sou. Não. Já agora, quando falaste em interfaces, veio logo à cabeça um sítio onde usamos muito o Gary Notation, a nível de interfaces, mas é do género comunicações entre serviços, o XML da linha, e aí, então. Pegamos naquele nome todo e criamos, é o mínimo para discutível na linha para ganhar o máximo. Agora, mas. Não seria mais do que comprimir o XML e descomprimir o botão. Para além disso, usamos os mais pequenos possíveis, porque repara, hoje em dia temos helpers para isso que nós conseguimos chegar a uma classe e dizer, olha, quando serializar isto, o nome é este. Nós, a nível de código, conseguimos seguir à mesma name convention, o que vai na linha. É o que for. Ora então, e que tipo de utilizações ou que tipo de
formas de escrita é que nós temos definidos a nível da .NET Framework. Portanto, temos a Pascal Case, onde a primeira letra de todas as palavras que constituem o nome do identificador são maiúsculas. Tem aqui dois exemplos, o Object Context e Backcaller. A primeira letra vem sempre maiúscula, isto é o Pascal Case. Camel Case, a única variação para a Pascal é que a primeira letra é minúscula, a primeira letra da primeira palavra é minúscula, as restantes primeiras letras das palavras é sempre minúscula. E temos o Uppercase, que é para casa de abreviaturas e abreviaturas não, de acrónimos, nomes que basicamente é só acrónimos. Ou então, neste caso, aqui, por exemplo, constantes. Mas vai falar a seguir quando é que usamos estes casos? Não vou falar, porque o Pascal Case, nos métodos antes era todos meus, mas no Java era. Agora o C Sharp ficou a ser com o que Pascal dizer, Case. Não, é esse. O que eu vou dizer é, eu vou falar só de três questões em particular, de quais são os nomes, vou já passar. Já viram o vou falar só de três em particular e depois vou mostrar uma demozinha onde eu posso então aí mostrar um pouco mais isso. Mas basicamente o resto das convenções eu vou remeter-vos para aquele material que está ali. As mais genéricas. São muitas e para eu estar aqui slide, isto é assim, isto é assim, isto é assim, não achei que tivesse valor. Certamente posso dizer que se calhar, como já toda a gente usa framework. Está habituadíssimo e quase por instinto já segue as convenções. Conhecê-las vai fazer com que não só não vai fazer com que a gente siga mais, vai fazer com que a gente veja onde é que estamos a fazer. E há três casos, para mim, que estão dentro das naming conventions, fazem parte das naming conventions, mas não é um caso de esclarecer código, é um caso de encontrar o código. Que são os namespaces, as classes e as interfaces. E por isso, nesse caso, eu vou mostrar mesmo aqui quais são as convenções para eles. Como, por exemplo, neste caso, namespaces. Nós, nos nomes que damos aos nossos namespaces, devemos usar sempre Pascal Case, não usar underscores nos nomes, não fazer ASP_.NET ou ASP_.MVC, não. ASP.MVC. Não separar as coisas por pontos, Pascal Case. Acrónimos com mais de 3 letras devemos usar Pascal Case. Um exemplo disso é o XML, System.xml, XML não vem tudo mesmo, vem X grande, ML pequeno. E eles também dão um padrão para nós tentarmos seguir na construção dos nossos namespaces, em que primeiro vamos apresentar o nome da nossa empresa ou até mesmo o nosso nome individualmente. No nome que nós usemos para todo o código que nós produzimos, seguido da tecnologia ou do domínio onde aquilo se vai aplicar, e então aí depois continuar com os namespaces como já fazemos normalmente para fazer o sorte dos nossos projetos. Bom, Ricardo, se eu tiver mais uma coisa, sim, por parte, é que acho que é naquela vez dos acrónimos, os três ou mais letras, é pensar para as conferências. Isso exclui claramente que seja acrónimos de negócio, normalmente, porque há acrónimos de negócio que têm mais de 3 letras, garantidamente. Sim. E não podem mesmo ser, não podem mesmo ser, ao caso, porque fazem sempre isso. Não sei que lá no mesmo caso. É o CDT, meios complementares diagnósticos de terapêutico. É meios complementares de terapêutico. O acrónimo existe mesmo assim. Sim, sim. E a regra de o escrever é aquela. O XML é o. Não estava a falar no acrónimo. É o XML. É o valor por si. Sim. É o acrónimo. Ou por si. Ou seja, o XML é o XML. É assim, o que eu posso dizer a nível das convenções é que isto é o que a convenção diz. De novo, é aquilo que eu disse há bocado. Se isto causa dor, se calhar devemos pensar em ver mesmo se vale a pena continuar ou não. Neste caso que estás a falar, se calhar, quebrar a convenção e usar tudo isso. Desculpem lá. Isto do namespace
serve para não haver colisões, não é? Basicamente, para evitar as colisões. Como nós também organizamos todas as classes estruturadas dos nossos projetos. Mas o nome da empresa faz sentido para empresas como Microsoft. O mundo inteiro, toda a gente conhece Microsoft, certo? Agora, eu que sou uma empresa portuguesa, posso ter o nome Blu-ray, posso competir com uma outra empresa do mundo, que também chama, de outra parte do mundo, chama Blu-ray. Ter um name, e pode-me correr o risco de usar o mesmo namespace que essa empresa. Infelizmente, acho que não há patentes nos registros para isso. Sim, não são patentes, é uma questão de. Um dia eu apanho um DLL com este namespace, o nome do namespace, e eu não sei se é o meu ou se é o do. Mas se não utilizares esta nomenclatura, como é que sabes que é o teu? Por exemplo, eu uso o prefixo do país antes. pt.xpto. Não sei quantos. Eu. Não me choca. Mas repara. Eu também não. De novo, essa questão, isso é uma questão. Por exemplo, eu, no meu caso, eu nem ponho essa questão, porque quando aparecer em outra empresa com o meu nome, onde eu estou, em outro sítio qualquer do mundo, de chegarmos a um sítio, e olha, já está cá uma. Mas não é por causa do código. Poxa, é fantástico. Não é por causa do código, é que normalmente depois, também eu uso como prática, guardar o nome do meu DLL com o nome do namespace principal. Exato, também. E depois o que me vai acontecer é que corro o risco de debater em cima, debater em cima do DLL. Sim. Sim, mas isso é um caso que eu sou. Esse é um problema que já me aconteceu N vezes, por isso é que eu comecei a filtrar com mais um nível de profundidade. Nunca me aconteceu, ainda não me aconteceu, mas posso já dizer que se me acontecesse, ia adotar uma solução. Se não fosse igual à tua, ou prefixo o país antes, havia de ser coisa, sim, ou havia de ser assim algo para distinguir-vos. Que isto é mais orientado para a minha Microsoft, para toda a gente. Era só perguntar se ele não achava que o tal MCDT. Virgílio. Não achas que manter o MCDT em minúsculas para uns olhos que estão treinados em Pascal Case vai complicar mais a leitura do que propriamente? É que às tantas aquilo está colado à palavra. É o caso em que nós usamos tudo em minúsculas porque se pode ter instantâneo. Ah, tudo em maiúsculas. Sim. Se fosse em minúsculas, criava confusão. Sim, okay. Mas sabes o que é que eu dizia neste caso? Ou usávamos mesmo por extenso? É uma questão de negócio, atenção. Sim, pois, exatamente. A questão é, ou usava mesmo por extenso, é o namespace, usava por extenso, ou então, exatamente tudo em minúsculas. Não me choque quebrar as convenções por causa de algo de negócio. Mas mesmo em casa, das mesmas quebras, convém que seja uma convenção. Exato. Exato. Não ser uma quebra por. Então vamos fazer assim. E com isto assim, eu percebo perfeitamente que se for uma abreviatura, que eu conheço a abreviatura, consigo ver com mais facilidade. Ainda mais quando começas a ter métodos com nomes grandes, levas com umas meia dúzia de maiúsculas seguidas pelo meio. Até perdes. Nos casos que os objetos têm nomes grandes. Então, classes e estruturas. De novo, Pascal Case. Vamos falar underscores nos nomes das classes e estruturas. Não começar o nome de uma classe por I, a não ser que a próxima letra seja em minúscula. Porquê? Porque senão vamos confundir com uma interface. E depois não sabemos se isto é uma interface, se é uma classe, o que é que é. Isto é. As restantes quebras é basicamente a mesma coisa. É problemas com mais três letras, usar Pascal Case. E outra importante, não darmos um nome a uma classe que seja igual ao namespace onde ela está. A classe principal, normalmente. Algumas vezes acontece, mas também isso pode nos fazer pensar se realmente o nome daquele namespace deve ser este ou não. Nós, os namespaces, se calhar não devíamos estar a apontar para o código, mas se calhar mais para o domínio das classes que estão lá dentro. Está aqui uns exemplos, mas nada de especial, a gente nunca tenha visto. Interfaces são exatamente as mesmas regras que uma classe ou estrutura. Uma diferença é que no caso das interfaces eles dizem mesmo. A primeira letra é um I e a seguir tem vírgula maiúscula. As interfaces, quando nós sempre as conseguimos. Já agora voltar um bocado atrás dos namespaces, teve sempre essa confusão que é juntar as classes
no namespace pelo o tipo de lógica que está naquela classe ou pelo tipo de negócio que está a maneira de agrupar as classes, qual é a regra? Sim. Aí? Não é exatamente como se quer que mandem um convention aqui, mas posso dizer que a nível pessoal eu costumo juntar as classes dentro do namespace é a nível de domínio do negócio. Qual é a área? Eu tento seguir mais a componente do negócio. Mas é assim, naming é o nome que damos, não depois o que está lá dentro do namespace. O naming é completamente válido. Nós temos ali o system.xml e cá dentro temos uma string collection, cá dentro definida. Isto não quebra a naming convention, isto quebra, é uma design. O desenho não está correto. A nível do naming, é só os números. Eventualmente podes considerar, eu tenho estado a experimentar uma regra que é dividir o tipo das classes em tipos de infraestrutura e de negócio. As infraestruturas todas seguem a ideia de que dentro do namespace é por função, ou seja, todos os meus XPTO adaptadores estão dentro de uma coisa, mas depois, quando trata da parte de modelar um negócio, um namespace tem tipo todas as coisas que precisam para completar aquela parte do negócio. Ou seja, aí e é vertical, infraestrutura é horizontal. Quando depois se trata de implementar uma feature, não é código de infraestrutura, é um negócio, aí já é vertical e tem várias funcionalidades dentro do mesmo namespace. Na prática, basta olhar para a framework. Ou seja, a framework está a funcionalidade, não é? Está a avisar a funcionalidade XML, etc. E depois tu construís por cima, regras de negócio, utiliza os namespaces desde baixo, mas estão claramente divididos. Eu ouvi isso aqui na prática. Quando não percebes o agrupamento da framework, lembra que uma DLL pertence a uma equipe, outra pertence a outra, e por isso é que as coisas são todas misturadas, a base está repetida em várias DLLs. Às vezes corre mal. Isso é quando a mesma DLL não pertence a várias equipes. Às vezes corre mal. Isso é uma lei qualquer, não é? O código de um sistema é sempre dividido da mesma forma como uma organização está dividida. Ou seja, uma organização com três equipas, tu tens um sistema com três camadas. Ora tu, pronto. Eu neste caso, eu debrucei só aqui a nível dos slides sobre estas três questões porque mais do que serem naming conventions ajudam-nos muito a encontrar o código e onde é que estão as classes. Mas agora tenho uma pequena dúvida. Porque naming conventions há muitas. E nós, para validarmos que estamos a seguir as naming conventions, também existe formas de fazer, existe formas de uso. Aí aqui as naming conventions ao lado, assim, comento mais ou menos a esta altura, tal, assim, que as contas de dentro, temos de andar ali à procura, uma a uma, para ver se realmente temos tudo para ter certo. Ou então temos algumas aplicações disponíveis que podemos usar para validar as naming conventions das nossas aplicações. Eu para esta demo, originalmente, tinha feito com o Stalcom, depois passei para o FXCom, depois o FXCom não fazia exatamente as coisas que eu queria, voltei de novo para o Stalcom, ainda havia também o Code Analysis do próprio Visual Studio, que não cheguei a experimentar, mas posso-vos dizer já desde agora de início que a minha experiência com o FXCom, eu estava muito mais a fazer uma análise a nível de desenho do que propriamente das naming conventions. Ele focava-se muito mais em... quando ele fazia a análise do meu código, ele começava a disparar ordens a dizer: olha, tens aqui um field numa classe, alguns não sei aonde, que nunca é usado alguns na tua aplicação. Podes apagar. Tens ali uma classe que está a fazer override num método, mas o nome do parâmetro que meteste lá é diferente do nome do parâmetro da base. Ele, até certo ponto, valida algumas naming conventions, mas não fazia análise como eu já conhecia o que o Stalcom faz. E então voltei para o Stalcom para vos mostrar. Sim, agora vou-me sentar aqui um bocadinho, só para vos mostrar isto. Ora então, umas poucas demos para mostrar, neste caso. Vou mostrar só aqui esta, para me ver como é que está.
conseguem ler aí atrás? Está bom? Sim. Ok, sim. Ok. Esta linda aplicação que, para agora, não é muito interessante o que é que ela faz. Nós só vamos estar aqui a validar as naming conventions. E mais do que validar as naming conventions, vamos estar a ver o que é que o Starcop nos vai dar sobre esta aplicação. Mas um quick walkthrough nesta aplicação, o que eu fiz foi um random picker em que nós temos um objeto em que lhe damos uma fonte de dados e o que ele faz é faz um random pick dessa fonte de dados, dá-nos o que escolheu e remove da fonte de dados esse que escolheu. Isto foi inspirado pelo survey aqui do NetPoint. Não cheguei a ter tempo de fazer assim, muito à volta disto, mas eu posso vos mostrar basicamente que. A única coisa que o random ticker tem é o método tick. Vocês conseguem ver o código. Então, atenção, o objetivo da apresentação é dizer o código está correto ou não está correto. Vamos soltar aqui de volta das mesmas conversas. Mas, basicamente, o que eu quero mostrar aqui é só mesmo a nível de nomes que eu segui as convenções. Uma coisa que as convenções dizem, e eu disse logo de partida, é: meus amigos, privates estão por vossa conta. Nós temos aqui um conjunto de conventions para tudo o que é público, protected, tudo aquilo que vocês expõem para o mundo. O que é private estão por vossa conta. E o que eu disse é que era uma boa ideia nós seguirmos também as conventions também na componente private. E eu estou a dizer isto porque. Para a primeira questão, Stalcock. Stalcock, eu neste computador eu tenho instalado. Por isso, eu chego aqui no botão direito e tenho um run Stalcock sobre este projeto. Uma coisa, o Stalcock corre sobre os ficheiros, sobre os CS, sobre o código fonte, não sobre a DLL compilada. Por exemplo, o FXCop corre sobre a DLL compilada e não sobre o ficheiro de código fonte. Code analysis, não sei. Nunca mexi. Mas é a terceira opção que nós temos, que não olhei, peço desculpa. Mas. O Stalcock é licenciado. O Stalcock está no complexo. Qualquer pessoa pode ir lá descarregar e instalar. Enquanto o FXCop é algo que é suportado pela própria Microsoft e já vem com integração com o Visual Studio e mais alguma coisa, o Stalcock é um projeto à parte desenvolvido por umas pessoas que estão na Microsoft e não temos apoio direto da Microsoft, mas temos apoio de pessoas que trabalham na Microsoft. O código foi publicado primeiro todo pelo tvsdm.com, ou seja, que é o sítio onde a maior parte da Microsoft publica os exemplos fixos. E depois é que eu passava com o complexo para o projeto. E foi na altura que isto saiu originalmente que eu fiz um pouco um test drive para isto. E a minha primeira reação. A primeira reação a isto foi: é lá, isto farta-se de queixar de coisas. São os fundamentalistas. Este gajo queixa-se aqui de coisas que não mais acabam. E então, olha que eu já tenho. Eu vou olhar só aqui, só para estes, que são desta classe que eu tenho aberta aqui atrás, para vocês já dizerem que esteja uma história. Mas que, basicamente, nós podemos olhar para aqui e podemos ver coisas como. Eu não sei se vocês vêm atrás, se vocês não existem ou não, mas não sei se consigo alguma coisa. Não consigo. Pronto, mas coisas como. A classe tem que ter o web da documentação, em que diz a quem é que. Qual é. Empresa que tem classe, licenciamento e outras questões. Temos campos que não têm documentação associada. E agora já começamos a entrar aqui em coisas que olhamos para isto que andamos a pensar. Olha lá. Algumas questões interessantes. Não só de naming, como também
já a pensar a nível de documentação. Ele lança-nos estes avisos todos sobre quando nós não temos documentação associada aos campos, quando não temos a documentação associada aos métodos e muito mais. Podemos ver aqui à procura de nós. Isto é a documentação, quando não tem documentação. E temos aqui uma questão gira que é. Ele está-me a dizer: os campos não podem começar com o underscore. Ainda não é nem convention, se nós tínhamos lá a dizer que realmente os campos locais, local scope, são em camel case são, e não começam com underscore. O que acontece? Não é nem convention, eles dizem-nos que é só para public e protect. No estado top eles fazem já a avaliação também dos privados. Por isso é que eu disse que é uma boa ideia nós aplicarmos isto para esta área. E é fácil de nós validarmos isto com uma ferramenta como esta, que faz logo toda a validação e facilmente conseguimos chegar aqui. O que é que se passa? Posso chegar aqui, agora, chegava aqui e dizia: ok, isto estava mal. Não fazer aquilo defecto, outra coisa. E agora faço save no fecheiro. Corre de novo, se está a pôr, venho aqui ao fim e já não se está a queixar de novo. Reparar que eu não tive que compilar a minha DLL. Imaginem, eu estou a fazer código, eu ainda não tenho código compilado, mas eu já posso chegar aqui e fazer isto e começar já a ver se eu estou a seguir dinâmico conversions ou não, mudar já algumas coisas. Agora, quanto a esta nem me convém, isto do underscore. Vou fazer uma pergunta porque eu também já passei por isto e tiraste o underscore do source, não é? Sim. Agora se imagina que defines uma variável local source. Dentro do método. Sim. Vamos ter ali uma colisão. Eu tenho uma forma visível de evitar essa colisão. Qual é a que vocês atuam? Ou alguém que possa utilizar? Mas o disso tens de saber que aquela. Vai colidir. Mas... O dias você disse. Mesmo sorte. Okay. Não, estava aqui a ver se ele aplicava isto às variáveis por causa disso que disseste, mas ele também está a aplicar a convenção. Tens ali abaixo, ele diz que deves usar o dias. Ah, bem, mas tu tens de saber à cabeça, pode terminar a altura, o projeto não é teu. Fazes source e não sabes que aquilo é uma classe enorme que está lá nos campos do source. Eu, por exemplo, na minha prática, o que eu fiz foi, nos privados todos de classe, eu acrescentar um sufixo que é field. Portanto, quando estou a fazer IntelliSense, quando aquela variável bate com alguma, eu já consigo distinguir. O que tu fizeste vai de acordo até com a Indian Conventions que estão aqui. Se eu chegasse agora os meus testes lá tudo field, passado, está a passar para mim. Isso era uma questão que eu ia depois bater. Se eu tirei realmente de balde underscores, tu tens fields, eu uso underscores, é um bocado ao gosto de cada um. O underscore para mim só tem uma vantagem. Eu também uso underscores privados. Para mim só tem uma grande vantagem, que é que quando tu estás a utilizar uma classe tem muitas variáveis, assim como os pontos, são as primeiras. As primeiras que aparecem. As primeiras são sempre as da classe. Isso para mim facilita muito, em vez de dar a ação para onde é que está a variável da classe. Sim. Mas isto também é um bocado. Isso depende do gosto da pessoa. É uma questão de alma. Isto entra na questão da Microsoft quando meteu as naming conventions cá para fora, que é isto é para os comuns, para os protected, para os privates, vocês estão por vossa conta, nós nem nos queremos meter nessa confusão. Se eles começassem a descer agora também os privates, já estar assim ou não, isto havia. Porque nos públicos nós aceitamos mais facilmente mudar as nossas próprias convenções para expor os métodos públicos de outra forma e estar em concordância com a framework.net do que se calhar os privates, que é aquilo que está mais enraizado dentro de cada um de nós. Para então deixar só tirar isto e não está. Agora aqui terminado. E então nós conseguimos ver que um projeto que tem 2, 3, 4, 5 classes, nós temos para aqui 65 ordens. Coisa perfeitamente gerível, num projeto normal também temos que ter uma classe, duas classes de classe. Então o que é que nós podemos fazer para tentar fazer isto mais gerível?
Ora, isto é muito giro. Mas eu vou aqui a uma questão, por exemplo, que é uma coisa mais ou menos identificada. As novidades temos aqui, como podem ver, nas descrições, nós temos sempre um identificador de uma ordem que está a ser disparada. Neste caso, o SA, 1600. A classe deve ter um header de documentação, ou o field, ou o que for. Enfim, o que não tiver documentação exatamente acima é o ordem SA 1600. O que é que nós podemos fazer? Bem, podemos chegar aqui. E agora, passou a ser mas, nós conseguimos vir a intervir a nível das regras que estão a ser aplicadas pelo StyleQuals para fazer a avaliação do código. Ora então, aquilo era o 1600. Eu não preciso saber exatamente onde é que ele está, mas eu... Documentation, não? Eu, já, né, eu estava a procurar aqui da 1200, que era a que eu tinha andado a fazer a demo hoje de manhã, mas já percebi porque é que não estava a aparecer. Se eu não assim, lá em cima do documentation rules. Ora então, 1600, o que nós queremos é chegar aqui e dizer aí, olha, isto é tudo muito giro e tal, mas neste caso, neste projeto em particular que estamos aqui a mexer, isto não é para ser avaliado. Tiramos, fazemos apply, ok. O que é que podemos fazer agora? Vamos aqui, cancelado. Bem, já só temos 40. Isso assim é muito fácil. Pode ser 100%. Reparem, eu não digo que estamos a fazer agora isto tudo. Não, normalmente não. Mas nós devemos fazer isto, principalmente, a regras que colidem com as main conventions das nossas próprias empresas ou com regras main conventions que nós não achemos que, por um caso em particular, que estávamos a fazer, causa demasiada dor, causa demasiado atrito. E então decidimos não seguir dele. E então podemos desligá-lo. No entanto, ao ter desligado ali, não quer dizer que esteja desligado os outros projetos. O que nós temos é, sempre que andamos a mexer aqui nas regras, é criar este fecheiro XML a nível do projeto que contém. Imaginem isto como um webconfig. O StyleQuals, no meu caso, está instalado. E ele tem as suas settings na folder onde está instalado. E o que eu posso fazer é ter outro fecheiro de settings local no meu projeto que vai fazer override a este. Ok, e neste caso é isto que está a acontecer. Ao termos isto aqui, quando nós fazemos aquilo. Ao fazermos run, podemos ver que não temos, só temos 40 horas. Isto agora chegasse aqui. Pronto. É claro que eu consigo utilizar ali o manager que ele nos dá. Este. Irmos por aqui, fazemos o find, ou irmos propriamente dentro. Nós podemos olhar para aqui e começar a ver a quantidade de regras que ele está a aplicar, que não são poucas. Basicamente é isto que ele pode utilizar. Conseguimos fazer design. Eu não vi até que ponto é que conseguimos estender isto para criar as nossas próprias regras. No entanto, isto é um projeto que está no CodePlex, nada nos impede de chegar lá, olhar para o código fonte e tenho a certeza que facilmente conseguimos implementar uma regra nossa e acrescentá-lo na avaliação. Uma coisa que nós podemos fazer, que eu neste caso não tenho, mas não é obrigatório termos o StyleQuals instalado. Nós podemos ter apenas as DLLs e a documentação para isso, sobre o que é que nós temos de adicionar ao nosso fecheiro de project, ao CPROJ, para, quando fazemos o build, correr automaticamente também o StyleQuals. Também é possível que nós configurarmos de forma a que o StyleQuals, em vez de estar a dar warnings, dê erros mesmo. Nós sermos mesmo agressivos, pois nem em conversa. Também existem ferramentas para nós conseguirmos correr o StyleQuals no build server. Sempre que nós fazemos uma build, nós também temos esta informação sobre
se estamos a seguir as convenções, se não estamos a seguir as convenções, o que é que está a falhar, o que é que não está a falhar. Ricardo, estou perguntando. Pode-se aplicar isto em vez de, aliás, não só a make interventions, mas também a formatação do código? Tem regras de SQL. Tem regras de formatação. Então, se pões espaços e mais vezes. Acho que tens uma aí que disparou a dizer isso, que tinhas um espaço. Eu já não sei. Antes do 40. Não, eu sei que tem regras de. Tem isso, porque a primeira versão do StarCop que eu instalei no Visual Studio de 2010 não era esta versão, era uma versão anterior. E andavam sempre a disparar, a dizer que eu não tinha o Enter nos prontos. Eu acho que era na classe. Se tiveres uma instalação logo a seguir ao fechar de uma chaveira, se tens a reais. E facilitei quando se pede muito lines e eu me curva, mas em place não são online. Tens aquela ali a dizer que os diretivos. Ele faz esta avaliação. Eu, Ricardo, ainda podes suprimir regras usando o atributo surprise message. Também é possível suprimir regras a nível com atributos do nosso código, com customizations. Existe um. Surprise message. Sim, surprise message. Em que nós conseguimos dizer, neste caso aqui, chegar aqui a esta classe e dizer, pá, nesta classe, ignora isto. E o teu direito aparece logo na opção do curso? Havia, não havia. Aparecer depois. Eu estou para descobrir porque é que no 2010 não me aparece. No entanto, temos esta opção do Trevor Arcade. Ok. Que é tipo alguém que faça por mim. Mas o Total Knowledge fica a aparecer. É o Total Knowledge da. Não é o Total Knowledge. Sobre todos os direitos. É assim, eu não usei, nem forcei o programa, usei só para experimentar o FXPOP, ter em volta daquilo, não fazia esta avaliação assim. Era o possível. Diz-me uma coisa, este não produz algumas coisas em automático? Não. No entanto, para os afortunados que têm o Richardson, existe um fecheiro de... Eu não sei se... Posso chamar aquilo de set, mas pronto, existe um fecheiro que nós podemos meter lá e importar alguns no Richarpa para ele usar já e fazer esta formatação toda de acordo àquilo que o StyleCop está à espera. Uma pergunta. Se é que alguém já usou o Code Analysis, já usou isto. O que é que faz aqui pender para este? Fazer com o Code Analysis. É assim, eu o outro já está integrado. Não, é assim, tens de perceber também o que é que é. É assim, eu neste caso quero validar nem incompetências. Quero validar os nomes. Eu não estou preocupado que este código seja o melhor do mundo ou que seja para aquilo mesmo aqui, claramente, isto vai arrebentar o código. Eu acho que no análise, o foco é no código, é na qualidade do código, não nos nomes. Estás com o texto. Teres dito, basta publicar no projeto. É, e teres não, tá aí, não. Não, mas e vem às propriedades. Oi. E agora há o Code Analysis, que está aí, e tens regras. Isso expandido o. Acho que é isso. Exato. Agora tens aí uma que é design, tens uma que é naming convention. Não são muito poucas. Pois, não tem nem que dar nomes. Isto opera sobre o código compilado. Isto opera sobre o código compilado. E é isso, o FXCop, eu estive a experimentar ontem, tive um bom bocado de tempo, porque eu tinha ideia que o FXCop conseguia validar melhor as naming conventions. Pode ter sido ideia minha, fiquei com esta na cabeça, mas eu ontem, quando estive a mexer no FXCop, ele tinha muito poucas regras mesmo, umas 10 regras de naming conventions. Enquanto o StyleCop, como vocês puderam ver, pronto, é uma aplicação que é feita mesmo para a análise de naming conventions. Esta não, esta. Esta é uma das outras coisas que não é assim, mas é muito menos particular. Só depois criar à medida regras para o teu projeto. Pegas, por exemplo, nós tivemos usar as duas. Mas se te interessam do outro, e crias aqui, não é? A resposta é sim. Sim? Sim. Sim. Estás a dizer isto? Até onde é que existe? Atenção, não vale a pena agarrares num projeto que já está feito e passares isto em cima. Ou começas de raiz. Eu tenho uma regra muito interessante em relação a isso, que é quando se começa a utilizar uma tendência de um projeto já existente, é ativar uma daquelas sets de regras por semana.
porque senão não consegues fazer nada. Ativas a primeira, descobres os erros, não desmotivas, corriges aqueles, aprendes a não fazê-los. Se faz o código sobre esta solução, tem 7%, vais fazer 425 ordens. E o código que eu tenho cá é bastante bom. Até digo, tenho 5 coisas que não consegui as convenções, também, não sei, 495 sims. As convenções tu vais descobrir. A outra questão que poder fazer com o Codanel é que este Codanel se precisa do utilizador do código do TFS. Não consegues descobrir ele. Acho que há uma questão. Acho que vocês não acham o seu. Basicamente era isto que eu tinha para falar da Naming Convention. As razões que eu já é ser termos o código mais fácil de perceber para pessoas que entram e veem o código pela primeira vez. É simples para eles conseguirem ver quais são o que é que têm de fazer em cada um deles. Simplifica muito também a nível de documentação. Porquê? Porque nós, ao seguirmos isto, ao seguirmos o flow de toda a .NET Framework, aquelas muitos métodos mais básicos que calhar nós fazemos, não é preciso comentar, isso já é o bom nosso de cada dia, já ninguém olha para aquilo para ver se temos ideias, sabe perfeitamente o que é que eu. E existem ferramentas para fazer toda a verificação que conseguimos customizar, mais ou menos, e que conseguem nos dar uma grande ajuda quando estamos a fazer reviews de código e momentos de disparar estes códigos que podem ajudar a melhorar um pouco a qualidade escrita do código, não. É que nem pode estar a dizer. Não, é qualquer coisa que eu tenho. Eu só tenho duas hipóteses. Pronto. Agora vou falar um bocado de design principles. A nível dos design principles, vou focar sobre principalmente este, porque na realidade são cinco. E ainda vou falar depois de mais três. Que não vou ter demo, vou apresentar um demo sobre cada uma das componentes dos princípios solo, em que vou fazer que eu tenha uma aplicação muito simples, em que vamos começar a aplicar isto, vamos até ao fim e vamos tentando perceber porque é que aplicamos cada um destes conceitos, o que é que ganhamos com eles. Posso interromper só do ponto anterior? As variáveis de base, pelo que eu percebi no .NET, são todas com maiúsculas no início. Quando é que nunca se usa minúsculas na primeira letra? Não, as variáveis locais deve usar. As locais dos métodos, sim. Eu estou a falar de classe. Sim, variáveis de classe com minúsculas. As privadas. Não, baixas, pode usar, aliás. Mas no C Sharp, todas as classes que. Estas aqui são de classe, essas com minúsculas. Mas a Microsoft usa maiúsculas, não tem? Microsoft usa maiúsculas das propriedades. A diferença é essa? É properties maiúsculas. Sim. E variáveis minúsculas? Uma property essas sim devem ter essa. Tens acesso às privadas? Uma property são muito rápidas. Não, devem começar com uma preferência. Eu não tinha aqui os exemplos para tudo, podíamos ter uma classe, né? O meu objetivo inicial era um bocado alertar cá na Naming Conventions, também é alertar que são muitas, é mais destas muitas que eu já falei, são demais, e temos ferramentas que nos ajudam, porque algumas vezes aquilo que dizem é, eu sigo as Naming Conventions conforme eu acho que faz sentido, mas eu não vou à procura delas nem vou ler, porque são tantas e eu agora vou para ali. Tenho de estar a ler não sei quantas páginas de Naming Conventions para ver este caso, agora vou trabalhar em SP.NET, para ver se frente. Temos ferramentas que nos ajudam, que conseguem chegar aqui e dizer, olha, o que tu estás a fazer que já está bem, o que tu estás a fazer que está mal, é isto. Agora, se quiseres, podes estudar, podes tentar adaptar, ou, como eu disse, se for algo que causa muito atrito e que vai causar confusão, são convenções, não são leis. Não deixa-me, entanto, ser uma quebra. Olha então, estava a dizer. Ia falar agora de coding practices.
qual é a ideia do Sol? Bem, a ideia do Sol passa um bocado por esta imagem. A construção de uma aplicação de software não é nós começarmos a despejar componentes lá para cima uns dos outros e isto tudo no fim há de funcionar. Não, os componentes têm interações entre si. Os componentes, muitas vezes, não são pensados todos logo de início, vão surgindo ao longo do tempo. E aquilo que nós fazemos algumas vezes tem de estar já pensado um bocado para expandir, para ser estendido. E temos de ter algumas regras, boas práticas, para quê? Para que daqui a um ano, quando precisarmos fazer uma alteração sobre uma classe, quando nós olhamos para aquilo, a primeira coisa que pensamos é: ui, vou demorar um ano a fazer isto. Esta classe está mais que entranhada no meio de tudo. Pronto. E então, o que é que o Sol nos define? Solid são 5 princípios: Single Responsibility Principle, Open Closed Principle, Least Cost Substitution Principle, Interface Segregation Principle, Independency Conversion Principle. Isto são os 5 princípios, não leis, princípios que nós devemos aplicar no código que fazemos. Estou a ter assim umas imagens em desespero. Roubadas de alguns outros sítios, mas que traduzem bastante bem aquilo que estas regras querem dizer. E se foste roubar uma cara? Não, para cá está. Fui roubar alguém, tenho tido de roubar uma cara, só pode. Então, isto é do livro do Wall Street. Possível responsabilidade para em si. Temos uma classe, lá porque podemos fazer tudo numa classe, não quer dizer que podemos fazer. E todos nós que temos aqui, trabalhamos em diferentes áreas, com diferentes aplicações, com tudo. Tudo o que nós fazemos podia ser feito numa só classe. Pois, não era a mesma coisa. Ora então, qual é a ideia por trás deste princípio? Uma classe não deve ter mais que uma razão para ser alterada. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que uma classe deve ter uma e só uma função, deve ter só um objeto e deve fazer apenas isso. Nós temos classe, por exemplo, sei lá, vou dar um exemplo que é, temos uma classe que é uma print. Classe print. O que fazes é print. Então faz sentido. Não faz sentido. Por isso, ter-se de preocupar com mais responsabilidades. Porquê? Porque depois, quando precisamos alterar outra coisa qualquer, temos de ir alterar é esta, que se calhar não faz sentido logo à primeira ideia, temos de andar a olhar à pesca no código sobre quem é que faz isto e quem é que não faz. Cada passo tem a sua responsabilidade. E eu vou passar aqui à demozinha. O
neste exemplo, vamos, a única coisa que queremos fazer é separar a responsabilidade de cada uma das coisas. Nós já vimos o que é que está aqui a ser feito, o gap data está aqui com um esquema complexíssimo de ir buscar dados à memória. E o formato também é uma questão muito complicada, que a única coisa que faz mandar para fora é isto. Já agora. Pronto. Basicamente, isto é o output do programa, getData, formato report, print, do report. E o que nós queremos fazer agora é seguir aquele princípio. E então, o que é que nos faz sentido? Primeira coisa, o report é responsável por ir buscar os seus dados. Como parece. Então, o que é que nós vamos fazer? Vamos pegar. Desta hora, vamos tirar o daqui. Vamos. Bem, classe, report. Vamos criar uma classe. A única coisa que vai fazer é buscar os dados. Se alguma vez tivermos de alterar a forma como o report vai buscar os dados, vamos mexer nesta, não vamos mexer no report. E quem tem a responsabilidade de ir buscar os dados. Outra coisa que também vemos aqui, claramente, é a responsabilidade do report, formatar os dados. Este sim vai saber como é que se imprime um report. O report, a única coisa que conhece é o report. Printa. Até público. Desculpa. Não estava muito limpado. Desenvolvi isto no computador. Continua a funcionar, continua a fazer a mesma coisa. No entanto, alterámos todo o código para agora termos classes que são responsáveis por uma pequena parte do código. E estamos ter ali uma cadeia de referências entre elas, mas. Agora, se tivermos de fazer uma alteração, é mais simples, é mais localizado. O código torna-se mais clássico, é mais fácil para percebermos o desejo de qualquer aplicação, as coisas estão mais espalhadas, é mais intuitivo chegar a cada uma delas. Segundo princípio. Open close princípio. Desculpem lá, agora vou manter sentado porque isto vai estar aqui a correr as verbas todas.
está sempre a voltar a acertar com cada tempo. Basicamente, o que é que nós queremos dizer? Pronto, neste exemplo aqui é um bocado isto, mas deve ser possível alterar o comportamento de uma classe sem a termos modificado. O que é que isto quer dizer? Isto quer dizer que as classes devem ser extensíveis. Nós, quando fazemos as classes, temos que pensar em pontos de extensibilidade. E agora, o que fazer é isto tudo, vamos passar aqui para o 3. Em cada 3, estamos no ponto onde deixámos a anterior. Só para não. Se houvesse aqui alguma questão de voltar para trás e fazer algo fazer diferente, assim tínhamos sempre os pontos de partida de cada vez. Basicamente, estamos no ponto anterior. Uma ligeira diferença em que estou a dizer que tipo de formatação é que estou a fazer e qual é o tipo de tinta quando estou a imprimir, nada de complicado, mas apenas isto. Agora, e o que é que nós queremos fazer? O que eu quero mostrar é. Nós temos aqui uma tipógrafa. E nós agora, aliás. Nós agora queremos alterar um bocado o comportamento disto. O report está a ser impresso em porta. E queremos meter isto em widescreen. Queremos mudar. E agora? Nós já temos. Queremos mudar isto, mas não queremos mudar aqui a classe report. Então, como é que conseguimos fazer isso? Bem, para começar, queremos mudar a forma de impressão, por isso temos que partilhar. Quem é responsável pela forma como isto é formatado é esta classe, o report. Portanto, queremos fazer uma formatação diferente. Mas não queremos alterar esta classe. Neste caso, eu vou ter de meter só aqui uma breve alteração. Vou ter de marcar este método como virtual, para poder estendê-lo. E é isso mesmo que eu vou fazer. Eu vou chegar aqui. Adicionar uma nova classe, vai ser o Landscape com a temos que alterar quem achamos. É agora, também temos de alterar o comportamento desta. De novo, mesma questão. Temos de alterar o comportamento de uma classe, mas não a vamos alterar. Neste caso aqui, vamos ter de introduzir o virtual. Reparem que eu, ao estar a marcar estes métodos como virtual, eu não estou a introduzir bugs. Eu não estou a alterar o código deles. Se eu tivesse testes unitários sobre isto, continuava tudo a passar. Se eu tivesse um bug nisto, o bug continuava a cair. Não é por aqui que eu estou a melhorar ou a piorar o código. Simplesmente estou a permitir estender. Então, se eu fizer isto,
Viram que conseguimos alterar o comportamento de algo, mas não alterámos as classes. A única alteração que eu tive a introduzir aqui foi o vírgula, os métodos, mas isso também foi porque quando eu as desenhei, não pensei já na extensibilidade. Nós, quando estamos a fazer o nosso código, normalmente já estamos a pensar nisso, já estamos a pensar neste caso, no open close, em que nós temos o nosso código, está feito, e se quisermos um comportamento diferente, não é necessário ir mudar a classe. Basta mudar alguns métodos que nós já damos, já expomos, que fazem toda a componente de comportamento. E vamos. Não tinha um nome melhor para o EL, tem de ser este. Risk of Substitution Principle. Eu gosto bastante deste desenho, assim, de estudo sobre este princípio. Que é. Parece um pacto, também. Works like a duck. Mas precisa de baterias. Ou seja, nós temos um pacto, depois temos um patinho, este patinho. Nós conseguimos, entre aspas, substituir um pelo outro, mas há ali algo que falha, neste caso as baterias. E o que é que este princípio nos diz? Este princípio nos diz. Classes derivadas devem ser substituídas pelas duas classes base. Isto parece bastante simples e nós olhamos para isto e dizemos este princípio está completamente já induzido na própria derivação, então se eu estou a derivar dela, consigo substituir. É verdade que conseguimos substituir, mas há uma semântica deste princípio. Nós podemos conseguir substituir diretamente. O que é que quer dizer com isto? Se nós temos o pacto, e temos o pacto borracha, não sei se dizer, podemos ter pacto P igual ao novo pacto borracha, e começamos a usar isto. O que o princípio nos diz é, computamos com ele. Para o princípio não ser violado, este pacto de borracha não pode precisar de uma inicialização extra. Isto é, da mesma forma que eu uso o pacto, eu tenho que conseguir usar este. Se eu tenho que fazer coisas extra, é porque eu não consegui este princípio. Este princípio é isto que nos diz. É, nós conseguimos usar uma derivada, a classe base, como sendo a sua derivada. Isto é, nós usamos a base desconhecendo qual é este. A implementação que estamos a usar, mas nós também não precisamos de conhecer. Já se fazer uma nota, usando então? A base, fazemos tudo o que precisamos. Não é necessário coisas adicionais. Estás a sugerir é que as classes que descendem não tenham nada público, além do que é público? Podem ter. Mas... No entanto, o que eu digo é, para alguém que só está interessado em usar a classe base, essas coisas que vejo públicas não devem ser obrigatórias. Nós temos o pato de borracha, que podia ter lá perfeitamente outras outros atributos, o pato normal não tem. No entanto, se eu só tenho prestado um pato de caixa, não devo precisar disso. Tu podes ver isso muito bem é nas classes de data access. Tu tens a interface
depois tens a implementação genérica, depois tens, por exemplo, para Oracle e para SQL, as suas implementações. Mas se tu removeres a implementação específica do SQL pela namespace common, ele continua a funcionar exatamente igual. Sim, sim. Mas tu passas com erros. E basicamente o que nós vamos fazer agora aqui é, vamos olhar para o ponto onde estávamos. E o que eu quero fazer, ou melhor, o princípio me diz basicamente é isto. Ao fazer isto, deve tudo continuar a funcionar exatamente como estava antes. E funciona. No entanto, para mim, descampado um tom de semelho. Eu estou num report e estou a usar o Landscape Report. E o report tem todo isso e tem já uma própria lógica. E então. Como é que nós estamos vendo isso? Então, uma das coisas que eu sugiro ao Vivi é o quê? É pegarmos, criarmos uma classe abstrata de base e criarmos os dois. E acabei de explicar um exemplo que eu ia estar aqui a fazer com aqueles chiquinhos tintos, porque no próximo. Tu não tens visto os placares, pois não. Mas pronto. Próximo princípio. Interface Segregation Principle. O que é que este princípio nos diz? Bem, basicamente o que ele nos diz é exatamente o que está aqui nesta imagem. Que é, eu tenho algo, eu quero ligar ali, mas agora onde é que eu ligo isto? E o que o princípio basicamente que nós podemos interpretar neste princípio é uma classe não deve ser forçada a implementar interfaces que não quer usar ou que não usa. Isto acontece principalmente, como o Henri estava mesmo ali há bocadinho a falar, classes de acesso a dados. Já não é? Isto era o resultado. Isto era basicamente o que eu ia fazer no exemplo anterior, era só criar as classes base e ter passar o report, o portrait report, e ter toda a gente a derivar desta classe. Agora, neste caso aqui, eu tenho. Eu vou mostrar já nesta, sim. Mas o que eu tinha aqui no início, a alteração que eu tinha feito era nós na parte de acesso a dados íamos estar a implementar uma interface. Esta interface aqui. Esta interface tem várias coisas. Tem save data, query data e get report data. Nós para os reports só estamos interessados em obter os dados do report. Não estamos interessados em fazer queries aos dados, guardar dados, nada disto. Queria dizer que o nosso data access do report tinha de estar a implementar coisas que nunca iam ser usadas. Pior que isso, ele nem ia implementá-las. Porque é que o ponto que nós íamos ficar ali era com uns métodos vazios ou a lançar exceções que foram implementadas ou métodos dummy que não fazem absolutamente nada. E o que aquele princípio do Lisp nos diz é não tem que ver. Queres usar? Não, deixa. Se calhar é melhor. Mas aqui não tem.
O princípio nos diz da segregação das interfaces é que nós não devemos ter interfaces gordas, interfaces que têm todos os métodos mais altos. Nós devemos partir destas interfaces, interfaces mais pequenas, mais objetivas, para que nós, nas nossas classes, consigamos implementar apenas aquilo que nos diz respeito e que queremos. E aqui neste caso, a demo passada basicamente por puxar aquele get report data para uma interface à parte e o nosso data access dos reportes iria implementar então sim este método e não os outros que não lhe faz sentido. Ok. Último princípio. Ora, depende assim, veja o principal. Este princípio é fácil de explicar. Uma classe não deve depender diretamente de outra. Deve depender, sim, de uma abstração. Da mesma forma que as abstrações não devem depender dos detalhes, mas devem ser apenas generalizadas e depender de outras abstrações. O princípio divide-se nestas duas frases, por assim se dizer. E o que eu vou mostrar aqui, então, podemos ir. Basicamente, o que o princípio nos diz é, olhando aqui para dentro disto, nós temos um report que está a depender deste landscape report printer. Isto é, a nossa classe está a depender de uma concretização de outra classe. E não é isto que nós devíamos ter. O que nós devíamos ter é algo aqui, um filtro. Neste caso, até, nós temos uma classe abstrata para isto. O que nós vamos fazer a operação de direta, em vez de ter uma classe abstrata, isto vai ser uma. Está a passar a ser uma interface? Tem um texto. A instância daquilo que o Landscape Report vai usar. Desta forma, o Landscape Report não vai estar agarrado a uma concretização, vai estar agarrado a uma abstração. Ele não tem qualquer dependência, quer com o Landscape Report Printer, quer com o Portrait Report Printer. Completamente separado. Se nós quisermos agora a seguir, podemos utilizar um container de dependency injection e, em vez de estarmos a fazer aqui, está mal, configurávamos o container e ele passava a gerir estas dependências. E basicamente é o que este princípio nos define, é exatamente isto. As nossas classes não devem depender diretamente de concretizações, de outras. Deve depender sempre de abstrações. E isto é a sexta. E agora vou falar só de três outros princípios que. Estes 5 que eu falei são muito importantes, no entanto não são leis. Nós, em alguns casos, podem não ser aplicáveis. E não devemos
ter essa sensibilidade para saber quando é que são aplicáveis ou não. Estes a seguir também não são leis, no entanto, são, acho que se posso dizer quase como, são práticas de bom senso. E aqui, muitas vezes nós estamos a fazer coisas e devemos pensar mesmo se vamos precisar de fazer isto ou não. Independentemente se estamos a fazer bem estruturado, um desenho espetacular, aquilo é a melhor forma de fazer aquela solução do mundo, será que é mesmo isto que vamos precisar? Será que futuro vamos mesmo precisar disto ou não? Drake, como o Henrique também tinha apontado alguns ali no código, que eu estava a repetir código, não vale a pena estarmos sempre a repetir. Sempre que apanhamos código repetido, temos a dar a possibilidade de estar a repetir antes. Então, pegamos no código, fazemos um ligeiro checker, temos ali um sítio comum e localizamos o código. Se houver bug, é num só sítio, é fácil de testar, é mais fácil de corrigir, é muito mais fácil de fazer depois um hotfix. E o último, que é sempre o mais importante de todos, não liguem com o complicado. Não compliquem as coisas que são simples. Se nós só precisamos de uma coisa que é um recorde necessário para mim, se calhar não é preciso estarmos ali a dar a volta toda e estarmos a separar de tudo. Ver bem o que é necessário. Do ponto de vista do negócio, realmente o que é necessário. Se vale a pena investir mais tempo no desenho ou não. Se esse desenho vai ser verificado ou não. Ou se deixamos de coisa simples, pode partir um bocadinho das convenções, mas passa a ser uma coisa simples que não quer ser verificado. É como no LinkedIn, não há que os esconder. E muito rapidamente vou falar agora de unit test practices. Bem, toda a gente aqui usa testes unitários, se não usam, quem não usar. Mas basicamente, qual é o objetivo dos testes unitários? Bem, o objetivo dos testes unitários é sempre tornar o nosso código mais. Não é torná-lo. Nós, com testes unitários, não descobrimos bugs. Nós, com testes unitários, o que estamos a fazer é prevenir bugs. Porque se nós tivermos um sistema, se tivermos os testes unitários, qualquer alteração que nós façamos no sistema, se introduzir um bug em alguma coisa que já existe, os testes unitários vão acusar isso. Isto é um erro de propósito para eles. Do meu ponto de vista, podem discordar, estão à vontade. Mas também, como é. Isto já falta pouco tempo, mas. Boas práticas para os testes sanitários. Sempre, serem o mais simples possível. Não complicamos os testes. O teste é simples, curto e objetivo. Serem independentes entre si. Tenho o teste A, tenho o teste B, o teste A passa, o teste B passa. Se de repente correr o B primeiro do que A, os dois começam a falhar. Epá, testes não devem ter dependência entre si. Nunca. Testarmos uma unidade lógica de cada vez, não vamos fazer um teste unitário que é teste de sistema ponto a ponto. Não, vamos testar bocado a bocado. Vamos usar sempre, devemos usar mocks para simular tudo o que é interfaces externas, tudo